discussão. Tá boia, tá boia, tá boia, tá boia. Muito obrigada. Boa noite a todos aí em casa. Bem-vindos à nossa segunda edição da semana. Hoje é terça-feira, já estamos no ar e durante uma hora para o entretenimento aqui no canal 1 da Televisão Pública de Angola e também para quem nos assiste através da TPA Internacional. Estamos no ar, estamos com música, vamos ter dança, vamos ter convidados para estarem a conversa connosco aqui no nosso sofá. Temos uma plateia que está animada ou não? Muito bem, já sabem que o nosso programa é sempre repleto de novidades e também de surpresas, então hoje não será diferente. Bom, vocês estão a ver que hoje aqui eu não estou quase sozinha, mas não é que os meus colegas não tenham vindo, eles vieram, só que hoje vamos fazer diferente, então vou começar por apresentar o nosso DJ, DJ Randy! E além do DJ Rander, nós temos aqui já o nosso barman, não é, oficial, que sempre está aqui conosco, que não me deixa ficar mal. Eu quero aplausos e barulhos para o Sal Angola! Ok, Salangola, obrigada. E além de Salangola não é tudo, sabem que a segunda e a terça-feira temos música ao vivo no palco do Sem Limites. Hoje também não será diferente. Eu quero o grito das garinas, eu quero o assobio dos homens para o osso e para o capapá! Obrigada, Ossica Papa, ao longo do programa, boa música ao vivo não vai faltar. Esperamos que vocês aí do outro lado estejam a ter um dia agradável, que a terça-feira à noite também esteja a ser agradável, porque nós estamos no ar e vamos ficar convosco. O nosso barman também está aqui hoje. Boa noite! Boa noite. E cantinho dos sumos do Morro Bento. Bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. O que é que vamos ter hoje de coquetel, né? Hoje temos um tropical de morango e temos um sumo simples de laranja. Laranja. E temos um ginger dosh, que é com cenoura, ananás e maçã. E temos um sumo de beterraba com maçã e limão. E também temos água, né? Pra água para quem quiser água. Para hidratar. É. Porque aqui não é fácil. Temos música, temos dança. O barman não vem só servir, também canta, também dança. Está preparado? Não, eu sou fraco em dançar. Fraco em dançar? Dançar. Ah, e cantar? É cantar mais ou menos. O que vai gosta que de cantar? É, só músicas americanas. Então falas bem inglês, vamos aí uma música americana. Não, é melhor não. Mas gostas de que artista? Gostas de que estilo? Rap, soul music, que gostas? Eu gosto. Eu acho que de quase de tudo um pouco. De tudo um pouco. Então uma música, queremos ouvir-te cantar, por favor. Rander, baixa só um bocadinho a música. Vai sim. Não, queres um rap da atualidade? Queres que eu te ajude? Já, yeah, melhor. Vamos. Porque eu sou fraco. É. Oh, não, peraí, não é fraco em dançar, é fraco em cantar. Talvez eu faça, só eu mesmo faço, eu sou mesmo que sou eu. Sou, né? Tá. Salangola, tua linha, acho que queres cantar alguma coisa? Põe o microfone, Salangola. Eu acho que vou deixar para o Salangola. Não? Dançar. Dançar também não? Temos que tirar o medo aqui do pessoal, não querem cantar, não querem dançar. Vocês plateia, tem alguém queira cantar, queira dançar? O senhor, venha para aqui, por favor. Um homem sem medo, aplausos. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Como é que te chamas? Cirilo Dance, meu nome. Cirilo. Certo. Vais dançar o quê, Cirilo? Vou dançar estilo Afro House. Rander, vamos Afro House? Certo. Mas dançar mesmo a sério, né? Sério. Ou vai envergonhar aqui os colegas? Nada disso. Nada disso? Yeah. Rander, põe aí o som, faz favor. Ai! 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 Obrigada, Cirilo. De nada, de nada. Mas vês-te preparado para dançar ou... Ouvi daquela garra. Não, mas também programa. Só tens dois toques. Nada né? disso. Nada disso, né? Yeah. Mas obrigada e fique connosco até o final. Muito bem, pelo menos a nossa plateia
que vem do Complexo Escolar Missionário Rainha dos Mártires, está animada! É momento agora para parabenizar quem está do outro lado e manda mensagem para nós a dizer que quer ver passar aqui o seu nome. Isto mesmo, vamos desejar feliz aniversário ao Analtino Vieira Dias, que é aqui da TPA, ao Lídio Lima, ao Lívio Mar André, à Lígia Paco, ao Benjamin Lucossi, ao Gabriel Bieber, à Mariette Pombal, ao Fernando Falcão, Constantino Zeferino e também à Helga Chacuna, que é do Lobito! E vocês já sabem que quem quiser participar do programa Sem Limites, mandar uma sugestão para nós, mandar nomes, mandar vídeos, enfim, é só usarem o nosso número, que é o 938-14-3820. Podem procurar por nós também nas redes sociais. Estamos no Facebook e também estamos no Instagram. Ou ainda podem mandar um e-mail para semlimites@gmail.com. No Facebook, Sem Limites Oficial, e no Sem Limites Oficial, e no Instagram também, Sem Limites Oficial. Estamos nas redes sociais, passem por lá, deixem o like, comentem as nossas fotografias, interajam connosco, nós queremos cada vez mais interagir com vocês. Muito bem, hoje vamos ter um programa animado. Hoje é terça-feira. A terça-feira também é dia de, pronto, de termos aqui animação. É dia de amor. Nesta terça-feira no programa, o amor vai estar no ar. Vamos ter a nossa VT Sem Limite Lovers, onde as pessoas vão dedicar ao seu companheiro, a sua companheira, vão fazer uma dedicatória, dizer que amam, que têm saudades, que é tudo de bom. Enfim, o amor vai estar no ar. Mas agora é o momento para começar o programa, não é? Então, convidar a entrar os nossos convidados. Vamos ter uma conversa agradável, vamos ter música também. Vamos ter aqui música com os pequenitos, que estão em fase de formação, mas que estão a fazer muito bem. Estão a ser muito bem acompanhados. Minha primeira convidada é a professora e também a doutora Rosa Roque, que vem acompanhada da Rosa. Eu quero aplausos, por favor, para a doutora Rosa. Vem acompanhada da Rosa, do Daniel. Conosco, doutora. O pequenino Daniel. Ai, meu Deus, que gordura! Senta, Daniel. Da Rosa. Palmas da Rosa. E da Cristiane. Boa noite e bem-vindos. Boa noite. É um prazer. Boa noite. Pode sentar, por favor. Ai, meu Deus. Nós vamos estar já daqui a nada a conversa com a doutora, mas agora é hora para a música. Vamos sem mais demora ter música. Vamos animar. E eu vou convidar esta fofura. Anda cá, Rosa. Vem comigo, que ela vai estar no nosso palco e nos vai cantar uma música muito especial. O título da música é Sonho. E a Rosa no palco do Sem Limites. Não sei só. Nossos sonhos não são azuis. Cor de rosa tem pouca cor. Não sonhamos em tom nenhum, mas pensamos em... Estas coisas assim ao vivo, né? Tem as suas coisas, nervosismo e tal. Vamos lá, professor, vamos ao tom dela, né? Nossos sonhos não são azuis. Cor de rosa tem pouca cor. Não sonhamos em tom nenhum, mas pensamos em qualquer flor. Nós crianças de qualquer cor. Cor de rosa ou de jasmim, queremos sonhos de qualquer cor, como as flores de um jardim. Não queremos imposição, não cantamos.
faz qualquer canção. Só queremos o que é melhor, só cantamos o que é amor. Não queremos imposição, não cantamos qualquer canção. Só queremos o que é melhor, só cantamos. Rosa, nossa pequena, que acabou de cantar a música Sonhos. Rosa, senta-te, querida, para conversar comigo também. E a professora Rosa, que também é a avó da Rosa, não é? É a sua xará. Xará. Babada. Vermelho. Babadíssima. Professora, muito obrigada por ter estado aqui connosco. Vamos estar a conversa um bocadinho, falar sobre o seu projeto, não é? Há mais de 30 anos nos projetos com crianças, já formou muita gente, é a principal causadora de sucesso das gingas do Maculusso, e a doutora Rosa não para, continua com projetos para crianças. Olha, é um prazer imenso, é especial estar aqui no Sem Limites. Desculpem o nervosismo, mas a Rosa é mesmo especial, a minha xará, e na verdade isso aqui é um mundo. É verdade. E então, eu acho que é necessário, continua a ser necessário, já devia ter parado, já devia estar caladinha, quietinha, mas o que eu sinto é que não há um verdadeiro movimento de música infantil. E então é o meu hobby bom, meu hobby sério. Aos sábados, religiosamente, eu estou com as minhas crianças. Estrelinhas do Avilupa é o nome deste projeto. Estrelinhas Avilupa é o nome deste projeto, portanto são crianças cujo... são estrelinhas, mas a Avilupa é a minha primeira produtora. E então, como eu hoje funciono com a Rerce Entretenimentos, criei uma outra, a Avilupa marca este grande momento que criou as gingas, o Figueira Gingas, do dueto na Avenida, o Kizu, etc. Todos eles fazem parte do projeto Avilupa Quimbila. Avilupa, que tem um significado muito importante, não é? Que muito vai importante. Designando, cada letra tem o seu significado. Amor. Sintetiza exatamente aquilo que é a minha atitude de vida. Começamos com amor. Amor, vida, luta, progresso, paz e o meu grande amor. Angola. Muito bem, desta vez não vem sozinha, as crianças fazem parte do projeto Avilupa. Cristiane, tudo bem? Tudo bem, obrigado. Bem-vindo ao Sem Limites. Muito obrigada, estou contente de estar aqui. Muito bem, Cristiane, como é que é fazer parte deste projeto com a professora Rosa e também com os outros meninos? É muito divertido lá, nós brincamos muito por toda a parte, dançamos e também estamos a aprender a tocar piano, é muito divertido. E é fácil, é difícil tocar piano? É bem difícil. É bem difícil, mas tu gostas, sentes prazeroso? Sim. Eu sei que além de cantar, tu também gostas de moda, não é? Estilista. Sim, gosto muito de desenhar. Olha, tu que fizeste a tua roupa? Sim, sou eu mesmo que criou. É que criou. Podes levantar, Cristiane, para nós vermos esta obra de arte para a frente, Cristiane. Lindíssimo. E foi difícil? Foi difícil fazer este fato? Não. Não? Não. Quando pensaste nas cores, não, quero mesmo assim, quero coração, vermelho, quero verde, quero amarelo, a estrela. Sim, mas é mais fácil só quando desenho. A parte de combinar as cores é bem difícil. Fico sempre a pensar que cor vou usar. Alguns desenhos ainda estão a preto e branco. Pode sentar, Cristiane. Obrigada, mas o fato está lindíssimo. E acho que eu não posso deixar de acrescentar este lado. Portanto, nós viemos ao Sem Limites exatamente porque há crianças que são efetivamente especiais. Verdade. E a Cristiane é compositora, a música que ela vai cantar é da autoria dela, ela que escreve, é estilista e, portanto, o fato nós é que mandamos executar, mas o modelo, foi pena não termos trazido o desenho. Nós tentamos ser fiéis ao que ela desenhou. É verdade. Efetivamente especial. Muito bem. Rosa, tu começaste, abriste o programa já com música, estavas nervosinha, mas depois passou, né? Sim. A música Sonhos é especial para ti. É. Eu sei que gostas muito de sonhar. Gosto. O que é que normalmente gostas de sonhar, Rosa? Com a natureza, essas coisas. Com a natureza? Sim. Mas sonhas com o quê? Com as plantas? Com tudo? Com tudo. Uh-huh. E tu gostas de cantar? Gosto muito. Olha, Rosa, tu tens já o microfone contigo? Ah, ok. Não precisa. O que é que tu gostas de cantar?
Eu gosto de cantar alguns tipos de música, como kuduro. Kuduro? Mas kuduro não é muito o meu estilo. Não é muito a tua praia, né? E quem é que tu te inspiras? Quem é assim a tua grande referência na música? Tua cantora favorita? A minha cantora favorita é Ana Joyce. Ana Joyce, muito bem! E sabes cantar a música da Ana Joyce ou tu gostas assim? Sei. Qual é que gostas? É Destino. Destino, vamos, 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 Rosa. Eu ajudo-te. Será que o destino nos uniu? Canta, Rosa, agora. Oh. Vamos, Rosa. Por favor. Canta. Só sei que eu te amo. Eu te quero. Eu vou até lembrar do começo. Estás lembrando do começo? Portanto, já não restam muitas mais palavras para dizer. Anda, tira o som. O meu por ti é sério, não tem explicação. Eu nem preciso e eu nem quero me acostumar a não te ver. Não quero ter saudades tuas. Muito bem, Rosa. Hoje é muito difícil fazer canção infantil. É muito difícil pôr as crianças a cantar temas infantis porque elas cantam isso. É Ana verdade, Joyce, música. Pérola, Ari, enfim, Yola Semedo, Anselmo, é o que elas cantam. E é muito difícil levá-las a cantar, a fazer canção infantil, mas aceitam perfeitamente. Ela gosta muito de interpretações. Hoje não foi um bom dia, mas ela tem cantado muito bem. Muito bem. Daniel, boa noite. Boa noite. Bem-vindo ao nosso programa. Obrigada. Estás ansioso também para estar ali no palco e cantar para nós? Fala, Daniel. Um pouquinho, não. Sim. Ouvi dizer que também gostas muito de dançar. Sim. O que é que gostas de dançar, Daniel? Gosto de dançar house. Afro-house, mas tipo aqueles toques todos assim? Ou também ficas a dar jajão, Daniel? Não, não. Eu ouvi dizer que além de tu gostares de cantar, de dançar, ouvi dizer que também gostas de tocar. Tocar música? Sim. Tocas nas festas lá em casa? Só nas festas infantis. Eu vou-te convidar agora, porque nós temos crianças do outro lado lá em casa. As crianças, a maior parte, já estão de férias na escola. Nós temos aqui a nossa mesa de som do Sem Limites. O DJ Rander é oficial hoje, mas o nosso Daniel vai dar aqui uns toques. Vamos sentir o power. Crianças aí em casa, sintam o Daniel aqui na mesa de som do programa Sem Limites. Daniel, está tudo ok? Vamos avançar? Bora! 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 Obrigada. Gostaste? Sim. É fácil tocar na mesa do Sem Limites? É muito fácil. É muito fácil, né? O Rander é que faz mania, mas é muito fácil. É muito fácil. Gostaste mesmo? Gostei. Vais contar aos teus amigos? Ou eles vão assistir já ao programa? Não sei. Não sabes? Então não avisaste os teus colegas? Olha, logo à noite eu vou estar na TPA no programa, vou cantar. Não avisaste, mas não faz mal, eles viram. Posso para o Daniel? Professora Rosa, deve ser uma alegria estar com estas crianças aos sábados, onde elas tocam, cantam, dançam, aprendem sobre cultura, sobre arte. Exatamente, o projeto é exatamente este. Eu, portanto, procuro fazer ser uma coisa muito prática, mas muito pedagógica também, mas muito brincada. Dança porquê? Dança porque é o que eles mais gostam de fazer. A dança termina sempre, é a parte final do nosso ensaio. Começamos com o instrumento,
Depois passamos para o canto, sempre uma aula de língua portuguesa, cultura geral, qualquer outra coisa, e logo a seguir dança. Então é assim, é tentar procurar, é formar os artistas multifaceticamente, descontraí-los, ocupá-los de forma muito útil e dar-lhes de facto bases para que sejam bons profissionais. Mas isso de não arte. É só nas férias, né, professora? Eu falei agora que muitas crianças estão nas férias, mas eles é tempo integral. Nós fazemos em tempo integral, sábados e quintas-feiras, a professora Rosa é mamã das crianças. E como é que tem sido a adesão? Os pais têm levado as crianças? Nem por isso, uns mais do que outros, porque nós achamos que os pais devem contribuir. Antigamente tínhamos suporte do Estado, tínhamos muitas atividades. Hoje eu já não tenho tanto tempo assim. E quando há projetos de algumas instituições, eu vou e trabalho com as crianças. E quando é para o nosso centro, para o nosso núcleo, os pais devem inscrever e compartilhar. Aonde, professora? Onde é que podem encontrar contactos? Tivemos o apoio da senhora Ana Afonso, da creche Quilambinhas. É lá a nossa base de ensaio. Aqui já no Quilamba? Aqui mesmo no Quilamba, no F, na creche do F, Quilambinhas, e é lá onde nós ensaiamos. Quais são as idades compreendidas, professora? Para... Nós trabalhamos com todas as idades, a partir dos 4 anos. Ok. O nosso ideal é de 4 a 12. Mas nós temos, por exemplo, o bailado que foi a janela aberta, que é de 12 a 16. Mas há pais que têm filhos mais velhos do que isso e querem o nosso apoio em língua portuguesa, querem aprender um instrumento, piano, violão, podem contactar-nos, porque nós não damos só instrumento, nós damos formação, nós damos preparação, ajudamos as crianças a comunicarem-se melhor, a estar melhor em sociedade. Então trabalhamos de forma a criar bases tem que ser integrais de formação da criança. Muito bem, professora, vamos continuar a conversa na segunda parte do nosso programa. O sumo está bom, rapaz. Eu estou a adorar estar aqui. Obrigada. Um beijo ao bebê. Vou mandar um olho bem-vindo. Um beijinho aqui das pensava crianças e da professora. Pensava que ia encontrá-lo cá. Está de férias, está a aproveitar as férias. Mas olha, estou a adorar, estou em casa a fazer uma substituição à altura. Obrigada, professora. Nós vamos continuar o nosso programa, vamos continuar a conversa na segunda parte. Mas agora é momento para um curtíssimo intervalo. Daniela, eu vou ter que pedir para deixares de beber o teu sumo, que o Sala Angola trouxe com tanto carinho. Mas agora és tu, querido, quem nos vai levar ao intervalo. Então, aplausos para Daniel no palco do Sem Limites. Embora até amanhã, mamã. Quando eu saí, disse bichinho: não demora, embraça, não. Eu já vou indo, preciso ir embora até amanhã, mamã. Quando eu saí, disse bichinho, não demora, embraça, não. Se eu demorar, mamãozinha está à minha espera, vai me castigar. Está doido, moço, não faz isso, não. Vou-me embora, vou sem medo desta escuridão. Quem anda com Deus não tem medo da assombração. Eu ando com Jesus Cristo no meu coração.